Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos do Menino no Dólar. Quem está chegando aqui no canal agora, inscreva-se no canal. E se você quiser estudar um pouco aí sobre bolsa de valores, mercado financeiro, entender um pouco aí dos, do mini índice, o day trade aí no mercado futuro, eu tenho uma playlist para iniciante. Eu vou deixar disponível aí na descrição do vídeo. Então, assistam esses vídeos aí, você que é iniciante do zero. Vocês que acompanham a gente diariamente, aí, queria agradecer vocês sempre aí pela por estar sempre com a gente aí e, e acompanhar e, e aprender sempre com, com o que a gente vai passando aí. Sempre é... Eu tento passar da melhor forma possível para não dar. Para não criar nenhuma nenhum vício em vocês. Sempre da forma mais clara, assim mas sem vício. Para potencializar às vezes o, o perfil de cada um de vocês. O pessoal tava pedindo aí. É, para mim falar um pouco aí sobre sobre esse negócio da Ford eu fiz um vídeo aí para vocês a para trás ali sobre o efeito econômico desse fato e eu passei para vocês aí a minha visão aí sobre sobre essa situação tá lembrando que né a Ford vai virar uma importadora no solo agora né e aí esse negócio de boicote tudo isso é bobeiro você vai acabar comprando depois Uma Ranger alguma coisa o dia que você tiver um dinheiro. Né? Então, essa ideia é tudo bobeira, né? Se ela, se ela não inovar, ela não vende. E é isso aí. É, falar aqui também pra vocês, é, no mercado hoje, como é que foi o mercado hoje. É, pega o material gratuito aí, o canal de materiais, tá, pessoal? também. Eu falei da, da playlist pra iniciantes, mas tem o canal de materiais aqui também, tá? E vamos aqui para ver o dia de hoje aqui, pra gente não se atrasar aqui. É, aqui hoje, o mercado abriu nesse ponto, deu uma compra pra gente, deu alvo, e aqui nesse ponto aqui deu uma venda. Primeira venda do dia, você poderia segurar essa venda com o stop aqui atrás. Tá? E o mercado ele já tinha dado uma entrada de bad boy exatamente nesse ponto. Já tinha dado a entrada de bad boy com o primeiro alvo de bad boy. Aqui, segundo alvo. Aí deve ter outro bad boy, né? já deu outro bad boy. Com o segundo alvo aqui. Então a gente teve um, um double bad boy, né? Teve dois bad boys no dia, tá? Uma venda linda, é, de entrada aqui, uma entrada de venda cravada aqui, a segunda entrada de venda cravada aqui, tá? A terceira entrada no rompimento, a quarta entrada nesse rompimento. Depois disso aqui, a gente só seguiu com o preço, tá? E aqui a gente teve é, outras vendas, tal e uma compra aqui, um alvo. Traba, Trabalhou um pouco o preço aqui, uma compra, alvo, compra, alvo, tal, dentro da sala no final do dia. Depois o mercado oscilou. Tá, quem pegou, quem mandou, só um aviso aqui, ó, tá? Eu vi lá algumas mensagens no Telegram. Pessoal, é um dia legal, é um dia que dá muita grana. Vocês que estão dentro da sala, vocês ganham muita grana. Mas teve gente que entrou na sala hoje, cara, não faz o que vocês fizeram aí. O cara que fez o in aqui, cara, socou a mão aqui, aí mostrou o resultado para mim. Cara, fazendo 20 mil, 30 mil, 18 mil, cara, não faça isso, cara, não faça isso. Porque é um dia legal, legal, beleza? A gente pegou o ponto certo, cravado, tal, deu, deu bom. Vocês chegaram agora na sala, mas gente, vai devagar, vai devagar. Segue os vídeos primeiro, assiste os vídeos dentro do EAD, Você tem que, isso aí não vai dar consistência para você. Aí você pega um dia bom, dois dias bons, você vai pegar um dia ruim, você vai fazer a merda que você fez hoje, vai dar problema. Então, sirva para vocês de, de... É legal que você fez uma grana, que você recuperou uma grana, legal, tudo bem. Mas aqui a gente fala de consistência. A gente vai trabalhar a consistência. E a consistência está em você não jogar com o mercado. A consistência está em você fazer a coisa direito. Então, procura tomar as atitudes que, que vão gerar para você no futuro consistência de, de ganhar todo dia se abrir a sua plataforma fazer teu dinheiro de forma tranquila de, de forma que você vai entender legal as coisas tá eu tô ali explico para vocês tal man, se mantenham fazendo capital enquanto você está comigo ali mas não, não repita esses erros não esses é, são os mesmos erros que todo mundo que não vai conseguir faz então vocês é, procure assistir os vídeos de gerenciamento os últimos vídeos aí que estão na EAD que vocês vão aprender bastante, em várias estratégias, inclusive o pessoal pergunta a diferença do Seja Membro, Seja Membro se eu disponibilizei uma estratégia que, é, que você consegue fazer um dinheirinho, para você fazer o quê? Para você estudar, para você ficar no mercado, para você conseguir é, se virar legal ali, começar a ver alguma coisa, ah, porque o defeito das pessoas é o quê? Querer ser melhor, querer ser bom, vocês não são nada, vocês estão chegando no mercado agora, a maioria aí não é nada, Tá chegando no mercado acho que sabe alguma coisa sabe nada tem bastante coisa para vocês aprenderem tem bastante coisa para vocês evoluírem. tá então você tem que dar tempo para você evoluir dinheiro é consequência a gente ganha dinheiro todo dia bastante então dinheiro é consequência então você vai ter que primeiro aprender legal o que você, o que você precisa é, aprender para depois fazer dinheiro vamos ver o que a gente tem para amanhã aqui no no mini índice. O que que a gente tem as possibilidades que a gente tem aqui? Preço segurando nesse ponto aqui, não vindo para dentro do, do gatilho do gatilho aqui. A gente tem uma continuidade aqui nessa baixa aqui inclusive, ele pode continuar mais e vir direto aqui, ó. Tá? Segurar nesse ponto, trabalhar ainda um pouco mais abaixo, tá? E depois que ele romper aqui, ele pode voltar trabalhar nessa região, tá? Ele pode às vezes também segurar nessa região aqui. Se ele segurar nessa região, voltar a buscar esse ponto e trabalhar voltando para esse meio aqui, tá? Ele pode trabalhar desse jeito. Outra situação é ele trabalhar aqui, trabalhar até aqui, tá? E a partir desse ponto aqui, trabalhar aqui nessa região, voltar no fundo ou trabalhar nessa região aqui e voltar testar esse ponto voltar acima aqui esses são os movimentos que a gente tem nesse preço aqui para buscar para amanhã tá pode ser que ele faça um movimento bem grande amanhã pode ser ele pode abrir as vezes aqui testando aqui para cima e só cair pode a gente vai ver o que, que a gente faz com ele amanhã aí. saiu notícia importante de juros né toda vez que fala fala alguma coisa de juros impacta o mercado elas são as únicas notícias que são interessantes de observar saiu aí que o juros não vai ser mudado a inflação não vai ser mudado vai se manter os 2%. então é isso aí vamos dar uma olhada no, no dólar pessoal e quem estava querendo treinamento presencial a gente vai abrir o seguinte uma uma, uma algum, um canal lá no, lá no Instagram Entra lá no Instagram se você tiver interesse só para quem tem interesse entra lá só para quem tem interesse porque vai ser vagas limitadas tá? entra lá é, para você receber as informações tudo mais para você tá podendo é, fazer a pré uma pré reserva alguma coisa dessas vagas tá é, se você tiver interesse mas somente para quem tem interesse no presencial então entra lá é, já, já vê lá onde, onde se onde você vai se inscrever lá no está no Insta, Instagram tá no Instagram é, o Instagram é arroba shake trades só entrar lá que que aí lá o pessoal te orienta vocês né? agora a gente tem um suporte para orientar vocês tudo mais tá que vocês vão poder estar tá participando aí do talvez do, do primeiro e único presencial do, do ano porque a gente não sabe como vai ser para frente aí Vamos dar uma olhada aqui no dólar hoje como que foi o dólar aqui ele abriu já dando uma. abriu na alta aqui e já veio fazer uma correção trade legal tá mesma coisa venda tá stop tá e o preço trabalhou um pouco aqui trabalhou veio buscar alva aqui segurou duas vezes né nesse fundo tá segurou duas vezes nesse fundo a gente falou do rompimento desse fundo caso rompesse ele poderia é, ter uma possível queda aí então ele rompeu ele testou duas vezes rompeu testou topo novamente testou topo novamente e a partir daqui a gente tem uma decisão amanhã tá a gente fez esse trade inteirinho, tá a gente fez esse trade fez essa compra inteira foi lá até o alvo tá ele bateu nosso alvo cravou nosso alvo tá? a gente fez essa venda aqui parcial bateu nosso alvo então a gente ficou trabalhando nessa consolidação, é fácil da gente entender, inclusive deixei as, os nossos pontos aqui de alvo, de stop, de reversão, tudo mais. E o que a gente tem para amanhã? Para amanhã é a seguinte situação. A gente vai estar atento a esse ponto. Abaixo desse ponto aqui a gente só vai vender, tá? Abaixo desse ponto que a gente só vai vender, tá? Podemos é, vir buscar esse ponto aqui, essa região aí. Ou ele não consegue não consegue romper aqui ou romper aqui, esse preço pode chegar nesses pontos aqui, e voltar a trabalhar essa região, voltar a trabalhar essa região, ou voltar desse ponto aqui, a trabalhar nesses pontos aqui, tá? aí depois também é, vol volta a testar aqui, ou fica nessa região, ou ele rompe aqui e volta a buscar esse ponto aqui também novamente. Tá bom? Algo nesse sentido rompeu esse ponto a gente segue com ele na tendência de baixo se ele romper podendo ter, fazer uma, uma região aí de, de uma zona de proteção ali é mas mantendo uma tendência de baixo a gente pode pode sofrer essa essa quedinha ali tá bom pessoal é isso aí para amanhã vamos ficar atento tá? O pessoal se confunde um pouco no mercado mas faz parte. Outra coisa que pode acontecer é que eu só para deixar registrado assim: se ele às vezes romper esse ponto, passou desse ponto aqui a alta, tá? Passou desse ponto, a gente vai direto nesse ponto aqui. Ele pode vir testar esse ponto, trabalhar aqui nessa região aqui, tá? E ficar trabalhando nessa região. Pode acontecer isso também. Às vezes abre com gap, tá? Alguma coisa nesse sentido. Então a gente não descarta também os gaps, tá? Às vezes um gap aqui também, um gap abaixo, volta a testar. Tá? a gente passa a movimentação mas pode ser que a... aconteça um gap aqui fechou pessoal então é isso aí quem quiser participar do presencial vai lá no Instagram é, acha, lá, acha lá no Nabil. pega na bio lá que vai ter o, o link para você acessar já se cadastra é, para garantir a vaga porque a vaga, as vagas são limitadas mesmo tá bom a galera já conhece sabe como que é nossos presenciais sabe como funciona tá bom um abraço para todo mundo, tamo junto, deixa o like aí e até a próxima, pessoal.